Olá, amigos. Olha, ninguém duvida da situação das estradas, que ela é caótica e põe em risco a vida de milhares de pessoas inocentes diariamente. Pessoas que precisam se deslocar, seja para trabalho, por outro motivo. Isso sem falar nos prejuízos que a deterioração das estradas traz à economia. Não é à toa que todos os meses, em algum ponto desse estado, vemos paralisações, manifestações, pedágios simbólicos, placas, faixas, reclamando e exigindo melhoria das estradas. Mas eu quero chamar a atenção porque há um outro equipamento público muito importante que está abandonado, defasado, arcaico e é até medieval. Estou falando, evidentemente, do sistema carcerário gaúcho, brasileiro, na verdade. Mas se nós não podemos interagir ou melhorar o presídio de Pedrinhas, se nós não podemos melhorar a situação já denunciada até pela ONU do presídio central de Porto Alegre, então vamos nos mobilizar para que possamos ter um novo presídio. Um presídio adequado em Bento Gonçalves. A gente todas as semanas tem visto e ouvido falar em notícias dando conta de que se jogou celular para dentro, de que se jogou droga para dentro, de que houve tentativa de fuga, houve manifestação ou uma tentativa de burburinho lá dentro, colchões queimados. Isso tem acontecido assim, ó, semana sim, semana não, ou semana sim, semana também. Então é uma situação que deve nos causar preocupação. O que falta ao presídio? Falta representatividade política. Não estamos aqui querendo que os presos estejam numa situação muito confortável, porque afinal de contas, se eles estão lá, é porque merecem. O que a gente quer dizer é que os parentes dos presos não têm representatividade política para exigir uma situação melhor, presos menos ainda, mas essa é uma situação da nossa conta. À medida que tu tem uma pessoa lá para ressocializar e não ressocializa, uma pessoa que está lá por 2 anos ou mais, ele não cumpre apenas aquela pena, ele está sendo condenado a uma vida de crime, de desumanidade, de nenhum paradigma de ética, ele vai sair de lá pior do que entrou. Então, é a sociedade perenizando um problema que deveria ser apenas transitório. Nós precisamos de um pai para esse presídio. Seja ele o SIC, SIC Serra, Câmara de Vereadores, um deputado, um prefeito, uma associação de moradores, não sei. Alguém tem que se mobilizar, buscar essa verba e, novamente, colocar o presídio na pauta, exigir das autoridades que se reconstrua ou que se faça um presídio novo para Bento Gonçalves. Não dá para continuar essa situação. Bom, hoje não tem como fazer um comentário sem falar do primeiro ano da tragédia da Kiss. É uma lástima, a gente está esperando aí punição a responsáveis, a dor é coletiva. Santa Maria não merecia o que está acontecendo, era uma cidade tão rica por causa da juventude que lá vai, que vai para estudar, e infelizmente há um ano convivemos com essa dor que assolou 242 famílias, famílias de amigos de mortos, famílias de professores que perderam 6, 7, 8 alunos. O que a gente precisa também agora é começar a pensar que Santa Maria, após esses 12 meses, sempre no dia 27, fazendo atos ecumênicos, atos de protesto, que Santa Maria comece a superar essa dor. A dor vai continuar, não tenho dúvida, a exigência por uma punição vai continuar e é preciso que assim seja feito, mas também é hora de Santa Maria dar uma brecha para voltar a ser feliz. A gente espera que a partir desse ano aqui se consiga, além de cobrar medidas, punição, melhorias, mas também que Santa Maria volte a ser uma cidade que possa olhar para a frente e não apenas para trás. Meus sentimentos ainda a quem perdeu vidas lá, nós convivemos esse luto, compartilhamos esse luto, mas desejamos que a coisa só melhore para o lado de Santa Maria da Boca do Monte. Por hoje era isso, quero deixar um abraço a todos, dizer até breve.